Pistolinha, pistolinha? Pistoleta, se alguém daqui, quiser aí. Daqui, vou pegar o Cross. Tá aí, ó. Esse Cross pra mim é sempre suspeito. Não, peraí. Tô ligado, Bruno. O Cross é sempre suspeito. Tô ligado na sua. Tô ligado. Toma aí, Bruno. Pega aí, ó. É, sempre essa porra. Ó, cara, bora, Cross, aparece aí. Caraca, ele dá um pulo que nem o do Knuckles, que ridículo. Aham, deu. Caraca, dá um portalzinho, velho. Cadê a Cross? Cadê você? Oi, porra, tô indo aí. Olha só, é o Cross, certeza. Aí, tá vendo? Tô ligado. Ah lá, tô indo, cadê? Ó, então quem encontrar o Cross aí pode executar, hein? Pode executar. Pode executar o Cross, quem achar ele aí. Mano, para de pular, velho. Ô, cara, cadê você? Aí tá eu, tio Zé, ele dava. Daqui a pouco eu dou uma pistola pro tio Zé. Olha ali o cara baixadinho ali atrás ali. Caralho, os drones! Era o Cross, matei com a pistola com o negão, era o Cross. Ai, o drone tá vindo me matar, fudeu! Ai, qual é a porra? Tá passando uma piola aqui. O drone tá louco! Ah não! Ai, nossa, tá muito dano isso, velho! Ah não! O drone tá me seguindo! Eu matei o Cross, acertei o Cross. Caralho, dois drones? Mas peraí, dois drones é como? A gente soltou drone pra caralho, esse mapa, mas cara, mas como é que solta drone assim? Um monte? Aí, vocês viram que era o outro que tava com o drone, né? Só tinha eu ali. O drone vai matar, fudeu. Mata o drone, atira no drone, porra. Vai drone. Ai, pô, tem muita coisa. Caralho, tem outro, velho. Vai drone, vai mata. Boa, Bruno. Boa. Caralho, aí, chupa, mano, Bruno. Caralho, mano. O drone aí, tirou ó, muita vida, velho. Ah, Você ia morrer. Troca sua vida pelo. Nossa, velho, então. Isso foi muito bait do Cross, cara. Ele sabia que não ia rolar Golden, velho. Foi bait, né? Ah, vou dizer que é possível. Então, ó, minha vida pela mano, Eu acho que foi beleza, eu fecho. Fechou? Minha vida pela do Sinx? Caralho, tem uma vaca do satanás não, aqui. Não tem vida, velho. Olha lá, se ele. Se não for pra me matar. Beleza, vê se é ele. Era o Sinx, era o Sinx. Era. Caraca, na moral, o Sinx dando... O Sinx só se fode, velho. O Sinx mandou um bait muito ruim. É possível que o Crash seja parceiro do Sinx. Não, dá pra matar, tô 12 de vida, velho. Vocês me matam, pô, acho que não. A hora que vocês quiserem, vocês me matam. Acho que dessa vez não é o Crash. Porque ele riu muito, né, mano? Acho que ele se surpreendeu. Pô, quando eu mando assim, foda. Puta! Na hora que ele lembrou que não tinha Golden, ele deve ter ficado muito aliviado. Falei, puta, ainda bem que não. Dessa vez eu não morro, dessa vez eu não Ah, é o zero tá mudo, hein? Sim, o zero. Exatamente. Pela sua completa. Prestem atenção, o zero tá mudo e tá carregando o Sinx pra ressuscitar. Olha isso aí, ó. Caralho! Mais aí, na moral. Mais é isso aqui. Mesmo, ele tá querendo meter a Mercy aí. Caralho, que isso é. Era ele mesmo! Era ele mesmo! Caralho, filho da puta, pô, tio Zero, você também é foda, né, cara? Aí, mandou bem. Ô, Cross, eu não tinha. Você. O Cross tomou tiro, bala perdida. Foi bala perdida, ele entrou no meio. Ela tava tirando zero, você passou na frente e morreu. Puta que pariu, eu achando que era água. Só relou a bala. Ah, agora isso daí? É agora. GP é grande. De programa? Bruno GP carioca, malhado. É o Bruno GP. Bruno C30CM. 30CM. Puta vida! Pera, bicho! Eita! Churrasqueira, controle remoto! Por que você tá andando todo estranho, DJ? Quê? O que você tá procurando, velho? Ih, rapaz, sai daqui, rapaz! Sei não, hein, mano? Você tá procurando os bagulhos? Tô atirando ali! Não, morreu alguém ali! Caralho, velho, mas já. Cara terror. O Cross que atirou? Ih, olha o Bruno aí. Tá explicando. Já dá o Golden, a mão do Bruno. Pega aí, Golden. Pega Golden. Não, você que me acusou. Golden. Dá pra ele então, vai lá. Aí, ó. Você já tá com medo, tá não? Ah!
tô atirando sozinho! Opa, eu tô caralho, caralho! O quê? Ah, ah, cara! Eu vi seu vagabundo! Viu? Não, mentira! Você não viu, mentira! Vi. Não, nada! Você tava atrás dele! Você tava atrás dele atirando nele! Não, eu tava atrás dele, eu não tava atirando nele! Olha só a minha visão! Ó, mano, quem quiser Golden Gun aí, ó, já vou até comprar já! É, dá pro Bruno, Alce! Tu quer, Bruno? Quer? Quer não? Não! Quer Golden Gun não? Ué, você tava me acusando aqui, aí! Eu tava aqui a vez de cor! Vai regar, vai regar! Me dá aí! Vai querer ótimo, assim que eu gosto! Não, mano, uma bomba aqui no meio! Eita, desarma, porra! Aqui. Desarma aqui! Que porra é essa, gente? Peguei a C4? Ué, peguei a C4 aqui. E... aí, ô, Bruno, mata o Six lá. Ô, aqui, ó! Ih, tá rolando tiro aqui. Caralho, tá atirando pra mim aí, ó! Quem é, meu Deus? Quem que tá atirando? Terra de ninguém. Aí, ó, matei o Drake aqui, ó. O Zé não sabe usar a C4, ele botou no meio. Tá, o Zé, beleza. Bruno. Ele armou, eu peguei. Oi. A C4. Daqui. A Golden Gun aí, ó, Golden Gun aí, pega aí, pronto. Nossa, porra, cara, apertei o botão e tá com o chão. Ô, Six, vem aqui pra tomar o tiro da Golden Gun. Não. Mano, eu acabei de matar o traidor, velho. Ué, daí, atira? Não? Mano, você, Brito, não, você não, é uma não, anta. Não. Você vai se matar, véi. Não acho meu Six, não. Toma aí. Tá bom. Ele matou o traidor. Ué, eu já fiz isso também. Mas você seria bem burro, né, mano? Eu já fiz isso também. Eu acho que ele tinha que atirar do mesmo jeito, véi. Tá bom, cara. Mano, você gosta? Você quer ver a discórdia? Toma, quero. Toma aí, ó. Pode pegar. O que ele mais quer. Ó, o Kaita é ficar aqui, hein? Tá, pode matar então. Aí, mata. Tá. Fica parado, Six, senão a gente vai te matar. É, não era. Mas de novo, hein, Bruno? Caralho. Não, não era o Bruno, não era o... Então, tá, alguém pega a C4 aí. Bom, então o Six não é de jeito nenhum. Nem eu, no caso, então. Bruno, eu sou inocente. Vou ficar com a C4 porque eu sou inocente e pelo menos... Eu sou inocente, hein? Vem não. Ó, o Santa tá com a Golden, hein? Ele vai atirar em mim. De novo? Vai morrer? É, tipo, seria muito burro, né? A não ser que ele seja traidor, mas aí traidor se for. Não, mas traidor não adianta, mesmo assim. É o Cross, é o Cross vagabundo. Tá cheirando a Cross, mano. Tá cheirando a Cross. Acusou, bora, ô Cross. Acusei, eu tô com a Golden. Vem, tá, foi acusado, vem pra cá. Tá cheirando. Não, o Cross, vem. Cross, cadê? Ele soltou um drone bem longe, mas vem. Cadê? Não, pô. Tô indo aí, ó. Sem bora, nada, bora, né? Quero ver. Pera aí, deixa eu ver. Tá vendo nada, é ele mesmo. Achou? Pode matar. Aí, ó. Toma. Era ele mesmo? Nossa, tomou no meio das costas, velho. Que safado, né, cara? Muito cara de pau. Tô indo aí, tá sim. Pô, vem cá, eu só consegui soltar um drone dessa vez, mano. Mas que porra foi essa?